Santo Antônio, amou a Deus, correu mesmo. Não se deixou prender a essas suavidades, que a tibieza nos leva a procurar os prazeres sensíveis, até mesmo nos exercícios espirituais, o que faz com que não se encontre Deus, porque a alma dele se afasta. Vida por vida, alma por alma, amor por amor, imolação total de si mesmo, para a glória de Deus, era a divisa de Santo Antônio. Ora, enquanto ele estava no convento de Santa Cruz, levaram com grande pompa as relíquias de cinco franciscanos que tinham regado com seu sangue as terras da África. Ninguém mais do que ele se enterneceu com o esplendor dessas festas. Exclamava, contemplando os preciosos despojos: Ó, se o Altíssimo se dignasse associar-me a seus gloriosos sofrimentos! Se me fosse dado ser perseguido pela fé, dobrar o joelho e oferecer minha cabeça ao carrasco. Fernando, esse dia brilhará para ti? Não se conte mais. Sua alma jovem, inocente, generosa, toda abrasada de amor por Deus e o desejo do céu, só tem uma missão, o martírio, que significa testemunhar a Deus seu amor e fidelidade pelo sacrifício de sua vida no meio dos tormentos. Mas como conseguir isso? Os santos mártires ouviram os suspiros do jovem e, para responder-lhe, enviaram religiosos de São Francisco, aos quais poderia falar dos seus projetos. Disse-lhes confidencialmente: Desejo com todo o ardor de minha alma tomar o hábito de vossa ordem. Estou pronto a tudo fazer, com a condição de, depois de me ter desrevestido das livrés da penitência, me enviardes ao país dos sarracenos, para que eu também mereça ter parte na coroa de vossos santos mártires. A aprovação se fez esperar. Dom Fernando foi recebido de braços abertos na Ordem de São Francisco, com o nome de Antônio. Os superiores tiveram palavra, admitiram-me após o noviciado a profissão e enviaram as plagas inóspitas da África, onde São Bernardo e seus companheiros receberam a coroa de martírio. Mas Deus reservava a Antônio outra glória. Queria fazer dele uma vítima do amor divino e destinava-o a propagar a ordem seráfica. Ó verdadeiro herói da cruz de Jesus Cristo, Santo Antônio, vossa conduta condena a minha lassidão. Caminhais de virtude em virtude, sem considerar o que já fizestes por Deus. Não olhais senão o que de mais perfeito vos resta fazer. Que eles Deus por Deus, sem procurar o amor próprio, longe de desfalecerdes em vosso fervor e generosidade. Estudais todos os meios capazes de aumentar-vos. Ides então ao altar imolar-vos, vítima puríssima. Vosso exemplo servirá de aguilhão à minha preguiça e vosso fervor dissipará a minha indiferença. Contemplando-vos, tomarei sentimentos de generosidade. Deus só será minha divisa e sua soberana vontade minha regra de conduta. Exemplo: o jovem noviço, cedendo a um pensamento de desânimo, resolveu voltar ao mundo. Perder a vocação é sempre uma desgraça e às vezes
possuído por uma revelação da tentação e das angústias do jovem noviço. Procurou, encorajou e disse-lhe, soprando-lhe na boca, recebe o espírito de força e sabedoria. Imediatamente o noviço caiu como morto, enquanto sua alma em êxtase era transportada ao céu. Quando recuperou os sentidos, quis contar o que vira, mas o santo lhe o proibiu. A tentação desapareceu e o noviço tornou-se religioso exemplar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel, rogai por nós. Santo Anjo, rogai por nós. Santo Anjo da Guarda, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, rogai por nós. Depois dos votos.
votos perpétuos é o matrimônio da vida religiosa. Esse casamento com a esposa de Cristo, né, sua igreja. E para o religioso é um pouco mais diferente. Num convento, num mosteiro, né, ou num seminário, ele deve aprender a lidar com os outros. É uma vida em comum, uma vida comunitária. E também vai chegar rapidamente várias cruzes, muitas cruzes. E como resistir, não, a essas tentações e a estas cruzes? Como suportar, não, esse peso da vida? Digamos assim, não só da vida religiosa, mas também da vida matrimonial, etc. A vida no mundo também, às vezes, é um peso, é um fardo. Como levar, não é, esse peso, como carregar isso de maneira cristã? Santo Afonso Maria de Ligório, doutor da Igreja, no seu livro Religioso Santificado, que eu recomendo a todos aqueles que querem se consagrar à vida religiosa, né, o Religioso Santificado, é muito lindo. Lá ele fala desde os princípios da vocação religiosa até o seu fim, né, verdadeiro. Então, no primeiro tópico, ele fala da vocação religiosa. Né? No céu não há outra ocupação que louvar a Deus. Então, a primeira disposição da alma que quer aproximar-se de Deus é ter esse desejo, né, ocupar-se de Deus, louvar a Deus. São Francisco de Sales, né, na Filoteia, fala que devoção quer dizer dedicação, dedicar-se a Deus. Então, normalmente o religioso, né, não só o franciscano, mas o beneditino, o dominicano, etc., ou o seminarista, o que quer ser padre secular, o primeiro desejo que ele tem é de servir a Deus. E primeiro ele vai buscar, né, como servir a Deus, como buscar a Deus, de que maneira, de que forma. Então, a primeira coisa que ele pensa é entrar em uma ordem religiosa ou num seminário diocesano. Se ele escolhe a vida franciscana, como a de Santo Antônio, ele vai ter que pedir entrada, né, num convento e passar pelas provações. Postulantado, noviciado, votos simples, votos perpétuos. Mas é justamente durante o noviciado onde a alma mais sofre, né, mais pena. Os religiosos, durante o tempo do noviciado, esse tempo de provação, é ali que o noviço é experimentado, né, para saber se de fato ele tem ou não vocação. Esse exemplo da trezena, né, fala que o noviço não suportou, aparentemente, né, teve o desânimo. Então, antes mesmo de pensarmos, ah, eu vou para o seminário, eu vou para o convento, eu vou para o mosteiro, é querer buscar a Deus. Sinceramente, de coração, esse é um dos sinais da vocação. Eu quero buscar a Deus verdadeiramente, ou eu quero uma vida de regalias, de ah, não, lá é fácil, a ordem franciscana é rica, apesar de que é uma ordem mendicante, mas dizem que é mais rica da igreja. Então lá no convento eu vou ter uma vida boa, vou comer, beber, dormir, sair, passear, pecar. Então, quem tem esse espírito não deve se apresentar num convento, num seminário, em qualquer lugar que seja. Primeira coisa, quero servir a Deus, quero buscar a Deus em oração, ou quero buscar a mim mesmo e as minhas próprias vontades. Quem quiser buscar a si mesmo, a vida religiosa é o caminho menos indicado para isso. Porque a primeira coisa que você vai encontrar é a obediência. Ah, eu quero fazer a minha vontade, eu quero dormir, ir ao cinema, ao shopping. Não. Oração, igreja, capela, mortificação, penitência, jejum, disciplina, ordem. Isso é o que acontece, né, nas casas religiosas, tudo isso. O que você vai encontrar é isso. Disciplina, ordem, obediência, pontualidade nos ofícios, vida de perfeição cristã, de santidade. Se você quer buscar esse bem nos prazeres carnais, não entra na vida religiosa, senão vai acontecer a mesma coisa. Depois de uma semana, um mês, três meses, ah, não tenho vocação. E procura diretores espirituais, ah, eu acho que não tenho vocação, eu quero voltar para o mundo porque
primeira característica das almas hoje, do princípio masculino, né? Os homens que se apresentam nos conventos, é fraqueza, né? Para não dizer efeminado, né? A maioria dos homens aparecem são efeminados. Né? Ah, eu não posso, não sei o que, desculpas, então, porque mamãe em casa, papai não me tratava diferente, etc e tal. Não, aqui não. Ou se entrega esse espírito, né, de disciplina, de rigor, ou fora, fora. As ordens religiosas, os seminários estão lotados de homossexuais, de pederastas, sei lá o que for, de gente que não presta, malandro, toda essa gente. A gente não precisa de vocês. Né? Quem tem esse espírito indisciplinado, frágil, pueril, fora. Aqui é um exército querendo formar homens, guerreiros, soldados, combater por nosso Senhor Jesus Cristo. O sacramento da confirmação é isso, formar soldados, a milícia de nosso Senhor Jesus Cristo. Aqui a gente não quer mulherzinha, aqui é o convento masculino, o convento feminino é fora, é do outro lado da rua. Então, força, entendeu? Esse é o primeiro sinal de vocação, firmeza, integridade. Para entrar num convento, primeiro tem que ser homem, completo, completo. Se não tem esse espírito, fora. Depois, como conservar a vocação? Então, eu sou um homem honesto, íntegro, um jovem, né, de caráter, um moço de caráter. Vou entrar no convento para buscar a Deus, de coração. Quero servir a Deus, quero ser soldado do nosso Senhor Jesus Cristo, quero combater por nosso Senhor Jesus Cristo, pela sua igreja, que aparentemente está eclipsada, não sabemos, pelo modernismo, pelo liberalismo, por todas essas pragas atuais. Quero combater, quero restaurar a igreja, quero ser um padre santo, quero ser um religioso santificado, mortificado, exemplar. Vou para o convento. E como me manter durante todo esse tempo lá de noviciado, de provações, dormir no chão, ter que fazer a disciplina, silício, mortificação, jejuns? Como vou suportar tudo isso? Oração. Oração. É por isso que estamos aqui hoje, nessa trezena, rezando. Para perseverarmos na fé. Para sermos bons cristãos. E para o religioso, não. Para o religioso é perseverança. Até a morte, nessa vida. Nessa vida penitente. É no coro que ele se santifica. Né? Rezando, de joelhos, meditando. Meditando na paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. Essa deve ser a primeira meditação do religioso e das almas consagradas também, das famílias também. A paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, o sofrimento de nosso Senhor Jesus Cristo, a paixão da igreja. Como eu tenho que me portar diante disso? Como Nossa Senhora, aos pés da cruz, como ela suportou ver o seu filho todo chagado, crucificado, morto, no santo lenho. Esse deve ser o nosso espírito, e a nossa oração e a nossa meditação cotidiana. Depois, oração, espírito de mortificação e de penitência. Quem entra no convento mais uma vez, ou no mosteiro, ou quem vai casar-se pensando que vai fazer o que quer depois, que depois vai ter aquela vida de solteiro, né, de como a vivia antes e tal, vai abandonar. Vai desertar. Espírito de mortificação. Eu quero sair, não posso. Eu quero isso, eu quero comprar uma coisa, não, eu volto de pobreza, me diz que não. Ah, eu quero sair, eu quero passear, eu quero ir para o mundo, eu quero ir para os bailes, dançar, me divertir. Não, eu tenho uma esposa, eu tenho um filho, não posso. Vou me mortificando. Saio na rua, não posso ver tudo. É pelos olhares, pela visão que entra todos os pensamentos, e dos pensamentos, os desejos, né, impuros. Puros, né? Então, controlar a minha vista, me mortificar, me disciplinar, e é dessa forma que eu vou perseverando. Quem não tem uma vida de mortificação, não persevera. Quem não tem espírito de penitência, ah, eu vou usar esse hábito velho, maltrapilho. São Francisco andava com um saco de batata, vestido com um saco de batata, sujo, fedorento, digamos assim, sem perfume, sem o luxo do mundo. Você vai aguentar isso?
Você que vem de uma família rica, ou filho de papai, acostumado com as regalias do mundo, vai mandar assim, pobre, maltrapilho, como São Francisco, como Santo Antônio? Tem que experimentar. E Deus vai dando a graça, vai perseverando, vai rezando, vai contemplando a Deus, a São Francisco, ao nosso Pai Seráfico, vai vendo como ele viveu a vida dos santos, imitação de nosso Senhor Jesus Cristo. Esse é o livro perfeito para todo mundo que tem que ter esse livro, todo mundo, seja leigo ou seja religioso, imitação de nosso Senhor Jesus Cristo. O religioso que quer ser perfeito, o católico que quer ser perfeito, tem que imitar nosso Senhor Jesus Cristo, imitação de Maria, as senhoras, as senhoritas, né? Imitação de Maria, na modéstia, por exemplo, não andar mal vestida, não dar escândalo, cuidar da família, como Nossa Senhora organizava a Sagrada Família, eu também tenho que organizar a minha casa, segundo o exemplo de Nossa Senhora, da Santíssima Virgem, São José. Então, tudo isso são modelos, né, da nossa meditação. E com isso vamos perseverando. Não é fácil, principalmente para quem está no mundo. O mundo, né, é do demônio. O príncipe desse mundo é Satanás. Temos que viver no mundo, felizmente, ou infelizmente, temos que viver neste mundo, pervertido, mas sabendo sempre que é passageiro. Não temos que nos apegar a nada. Então, sacrifício, mortificação, penitência, disciplina, ordem. Depois de tudo isso, que é um noviciado, ele chega aos votos simples, aos votos temporários. 3 anos ele vai professar que ele quer decididamente viver, né, aquela vida, a regra franciscana, observar todas as constituições, preceitos da ordem. Então, ele é aceito, né? E durante esses 3 anos, ele vai, digamos assim, ter uma vida mais um pouco, não mais difícil que o noviciado, digamos assim. Mas ele tem que ser um religioso perfeito. Todo religioso é obrigado a atender à perfeição. Ou seja, ele tem que buscar a cada instante a perfeição. Ele é obrigado a isso. Tender à perfeição, no mínimo. E depois vem as vantagens da vida religiosa. Quais são as vantagens da vida religiosa? É o céu, ganhar o céu. Santificar-se primeiro, a vida religiosa deve ser uma vida de santificação, e depois ir para o céu. Como é desprezível encontrar hoje no nosso convento, no nosso seminário, maus sacerdotes, maus religiosos, monges, escandalosos, indisciplinados. Eles não vão receber essas vantagens, não vão lucrar, digamos assim, não é? As graças que Deus envia nas graças atuais. Quantos sacerdotes hoje, religiosos, não vivem de maneira correta, digamos assim, a sua vida? É por isso que na semana passada eu falei sobre a crise na igreja, ou esta semana eu falei sobre a crise na igreja, e como esses liberais puderam se infiltrar na igreja. São esses espíritos, esses maus espíritos, efeminados, indisciplinados, desonestos, pecadores, viciosos, entraram e infiltraram-se nas igrejas, nos conventos, nas sacristias, e chegaram ao poder. E graças também a maus padres, maus formadores, que admitiram as suas ordens, esses maus espíritos. E a igreja sofre com isso, né? Não tem coisa pior no mundo do que um mau sacerdote, do que um sacerdote escandaloso. Vemos aí nos noticiários escândalos e mais escândalos da religião católica, dos sacerdotes, né, pecadores, né, vivendo na luxúria, na desonestidade. Muitos já nem usam as vestes talares, né, a batina, o hábito. Você não sabe hoje o que é um sacerdote, o que é um padre. Então, se você tem em mente, né, eu quero ser religioso, eu quero ser sacerdote, mas não quero os meios, que são esses, né, da santificação, né, da penitência, da disciplina, não entre no convento, faça um favor. Não procure o seminário, não procure o mosteiro, nada disso. Fique em casa.
viva no mundo. Se você não quer ser santo, quer continuar na vida de pecado, na desonestidade, por favor, fora, fora do nosso seminário. Já basta de escândalo. Padres liberados, não tem coisa pior no mundo, fala o padre Félix, no seu livro Liberalismo e Pecado, do que um padre liberal, um padre pervertido. Então, as vantagens é isso, gozar da visão beatífica, da visão de Deus no paraíso. Encontrar-se com os santos de sua ordem, São Francisco, Santa Clara, Santo Antônio. Esses são os privilégios para quem vive corretamente uma vida santa. E aqueles maus, os maus sacerdotes, os maus religiosos, gozarão do fogo do inferno. O inferno existe, por mais que os papos, principalmente modernos, dizem que João Paulo II dizia, não, o inferno é um estado. Tinha um cardeal que dizia, não, que o inferno existe, mas está vazio. O inferno está lotado de maus sacerdotes e de maus religiosos, lotado de papas, maus papas, lotado de maus católicos, protestantes, espíritas, toda essa gente. O inferno está lotado, mas sempre tem mais espaço, sempre sobra. Então temos que pedir a Deus a graça de ser perseverante, perseverante. Quem não persevera nas graças que Deus envia, fora, fora da bem-aventurança, fora da vida beatífica, longe de Deus, longe do Santo, longe da Santíssima Virgem. O religioso tem que pensar em Deus todos os dias. O católico tem que ter sempre em mente, eu estou na presença de Deus, Deus me vê, Deus me olha todos os dias. Esta ação que eu vou fazer agora é de Deus. Tem vários, o voto de pobreza, o religioso que escondia dinheiro, a castidade, o religioso que tinha mulher, ou sei lá o que, contra a castidade. E a obediência, não? É assim, você tem que obedecer, por amor de Deus, da Santa Igreja, da Santa Religião. Não obedeço, foi o primeiro pecado que entrou no mundo, da desobediência. O pecado do demônio, o demônio foi o primeiro liberal. Non servia, não servirei a Deus. Esse é o espírito dos mundanos. Quem vive no mundo, quem vive no pecado, não quer servir a Deus. A vida religiosa é muito exigente. Esse religioso, por que ele quis sair? Normalmente foi uma privação. Ah, não quero padecer isso, não quero sofrer aquilo. Não servirei, vou embora, vou para minha casa. Mau espírito, sopro de Satanás. O católico que vive no mundo, casado, tem uma boa família, e vem uma tentação, quer abandonar os filhos, quer abandonar a esposa quer abandonar o marido, divórcio, Satanás, essa é a atuação do demônio. Não vou me divorciar porque talvez encontre uma pessoa melhor, eu vou viver melhor no mundo, vou voltar para o mundo. É o demônio, pode ter certeza. Isso não é de Deus. O espírito de divisão, quando entra um espírito de divisão na família, é o demônio, é o espírito de Satanás, o diabo, é aquele que divide. Uma família que reza, uma família que medita, uma família que faz penitência. Amanhã teremos a peregrinação de Pentecostes, aqui no mosteiro. Vamos passar praticamente um dia inteiro andando, rezando, cantando hinos de louvor a Deus, pedindo que o Espírito Santo desça sobre nós e nos ilumine. E as pessoas que não querem isso, normalmente não vão atrair as graças de Deus. A gente deve buscar sempre essa vida mais esforçada, essa vida de penitência, buscar sempre mais, se esforçar. A porta é estreita, a porta do céu não é larga, larga é a porta do inferno, muitos se perdem. Depois disso, eu irei falar um pouco sobre a vocação sacerdotal, porque é uma grande diferença entre a vida religiosa e a vocação sacerdotal. Digamos assim, a vocação para padre secular. Existem padres também na vida religiosa, sacerdotes, e aqueles que vivem em diocese, que vivem uma vida secular no seminário. Mas eu vou me alongar muito. Então, é bom ter em mente isso.
quem quer ser religioso, quem quer observar uma regra, ou a regra de São Francisco, ou a regra de São Bento, a regra de Santo Agostinho, deve procurar um convento desta ordem. Aqueles que não querem se submeter a uma regra, viver em comunidade, devem buscar o seminário. O padre secular é aquele que passa um tempo no seminário, é formado ali, estuda filosofia e teologia, depois ele sai, vai para uma paróquia, assume uma função externa, vive no século. Então essas são as diferenças. E como hoje, fazendo uma ligação com aquela mesma conferência que eu dei semana passada, sobre a crise na igreja, crise na fraternidade, crise em todo canto, crise nos seminários, crise no convento, crise nas famílias, crise na política, o que é que está faltando mais? O anticristo, o fim do mundo. É crise em todo canto. Nosso Senhor Jesus Cristo, a Sagrada Escritura fala, quando chegar esse tempo, né, de crise, de perseguição, de fenômeno estranho na natureza, é um sinal do fim dos tempos. Esse mundo aqui não vai durar para sempre. É a última hora, é chegada a última hora, e você tem que decidir, ou você luta por Deus, ou pelo demônio, ou por este mundo, ou pelo céu, ou por este mundo, Deus ou Satanás. Não tem uma terceira via, céu ou inferno. Aqui ninguém segue os espíritos, né, que podem voltar de novo, reencarnar, morre, volta, morre, volta. Isso é muito bom. A pessoa passa a vida inteira assim, morrendo, voltando, vivendo, fazendo o que quer. Não, isso é mentira. O espiritismo é falso. Ou se vive bem e se vai para o céu, ou se vive mal e se vai para o inferno. Então, para o sacerdote é a mesma coisa. O sacerdócio está em crise, a vida religiosa está em crise. Ninguém quer mais ser igual a Santo Antônio. O jovem desistiu. Depois aconteceu um milagre, ele voltou, mas muitos não têm esse milagre para voltar. Os conventos hoje, não, nada de hábito, nada de penitência, vida boa. Não são religiosos, são falsos, são apóstatas. Você vai à igreja, vai à paróquia, pensa que lá você vai encontrar nosso Senhor Jesus Cristo, que você vai encontrar a verdadeira igreja, a verdadeira religião, e você encontra um falso padre, uma falsa missa, uma missa bastarda, sacramentos duvidosos, bagunça, desordem na igreja, por causa dos maus padres. Não entraram para servir a Deus, mas para servir a si próprios. E o católico deve resistir a tudo isso. Na crise da igreja, devemos, infelizmente, desobedecer. Se o bispo manda fazer uma coisa má, se o pároco manda fazer uma coisa má, não podemos obedecer, infelizmente. Nós obedecemos a Deus primeiramente, depois aos homens. Como dizia São Paulo, vocês vêm lá, mas o céu é infelizmente na moderna. São maus papas, maus bispos, maus padres, maus religiosos, indisciplinados, liberais, modernistas. E nós devemos resistir a tudo isso, a toda essa onda que destrói a igreja. Mas sabemos que as portas do inferno não prevalecerão. A igreja triunfará, nosso Senhor Jesus Cristo triunfará. E aqueles católicos que foram fiéis também, aqueles sacerdotes, aqueles religiosos que foram fiéis a São Francisco, que foram fiéis a São Bento, que foram fiéis a Santo Inácio de Loyola, etc., esses sim receberão o prêmio da bem-aventurança, permaneceram fiéis. Aquelas famílias que continuaram católicas a vida inteira, que continuaram unidas a vida inteira, criando seus filhos, disciplinando seus filhos, levando seus filhos da igreja, ensinando a fé católica, estes sim alcançarão a perseverança e as graças de Deus. Mas aqueles que se deixaram levar pelo modernismo, pelas ideias modernas, liberais, pelas modas, né, desonestas, estes perecerão. Perecerão. E infelizmente é o que vemos na igreja hoje. Né? O carnaval esse ano, né, desfilaram todos os católicos, os bispos, os cardeais, aconselharam todo o povo cristão em um carnaval, levaram até a santa, a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para o desfile, para profanar, para escandalizar a todos. O Papa também, esse Papa atual, o Papa Francisco, é um escândalo, a cada dia mais escândalos, mais notícias que aparecem, escandalosas, uma vergonha para todo católico, uma humilhação, maus religiosos.
Normalmente não viveram bem o seu tempo de noviciado, o seu tempo de postulantado, seus votos. Foram infiéis a tudo isso. E agora, depois de padre, depois de bispo, depois de cardeais e papa, continua no mau caminho. Rezemos pela conversão deles, pelos párocos das nossas paróquias, das nossas igrejas. Rezemos pelos religiosos, pelo Santo Padre, o Papa, para que veja que o caminho verdadeiro é o caminho da tradição. É o caminho do magistério perene da igreja. Todo nosso Senhor Jesus Cristo deixou todas as diretivas, as diretrizes para os apóstolos. Continuem ensinando a todos. Quem crê e for batizado será salvo, quem não crê será condenado. O depósito da fé, defender o depósito da fé. E eles rejeitam isso. O Papa atual rejeita o depósito da fé, rejeita o magistério perene da igreja, rejeita a tradição da igreja, os sacramentos da igreja. Rezemos. Só encontraremos o caminho perfeito, o caminho do céu, pela tradição da igreja, pelas tradições religiosas que se perderam todas, pelo religioso santificado, pelo religioso mortificado, pelo religioso que usa o hábito, o padre que usa a batina. Só dessa forma teremos, alcançaremos a salvação. Só assim a igreja triunfará. Se não, será cada vez mais um desastre. Caminharemos todos para o abismo da perdição e juntamente com os padres, com os bispos, com o papa, porque não querem enxergar. São Paulo fala claramente que virão novas doutrinas e que vão substituir as doutrinas antigas e todos vão cair, mesmo os santos, aqueles mais santos vão cair. Então peçamos a Deus a graça da perseverança na sã doutrina, nas santas tradições que recebemos dos apóstolos. Não nessas novidades ensinadas pelos padres modernos, pelos papas modernos, pelos bispos progressistas. Temos que resistir a tudo isso, a essa onda de perdição geral. Infelizmente, como dizia Monsenhor Lefebvre, a jogada de mestre de Satanás foi colocar toda a igreja numa falsa obediência. Obediência a Deus e à verdade. Enquanto eles ensinam a verdade, nós obedecemos. Se ensina a falsidade e o erro, não podemos obedecer. Essa é a posição da resistência. Nada de reconciliação com a Roma liberal, a Roma de tendência neomodernista. Resistir aos seus erros, rezar para que eles se convertam e voltem ao caminho da tradição. E enquanto não voltarem ao caminho da tradição, não tem acordo, continuaremos, perseveraremos na fé que recebemos de nossos pais. Mesmo se as autoridades não querem, mesmo se os religiosos não querem, os sacerdotes não querem, nós continuaremos, os leigos, as famílias e aqueles religiosos e bispos da tradição que são poucos no mundo atualmente, nós continuaremos, seguiremos nosso Senhor Jesus Cristo e suas palavras, como tem que ser. Ouvindo sempre a voz do magistério tradicional da igreja, de São Pio X. São Pio X, eleitor modernismo, está vindo e vai destruir a igreja. E o que nós vemos, senão um triunfo do modernismo na igreja, um triunfo do liberalismo, e o que nós temos que fazer? Resistir. Mesmo que seja necessário afastar-se da paróquia, afastar-se dos padres, do pároco, afastar-se da diocese, do bispo, é assim. Não receber mais os sacramentos nas formas novas, né? Não frequentar mais a missa modernista, a missa nova, porque são sacramentos duvidosos. A missa nova é inventada pelos protestantes e pelos maçons. Não queremos paz com isso. Queremos a missa de Jesus Cristo, a missa de sempre. Queremos os sacramentos de sempre. E se for preciso, temos que nos afastar de tudo isso, para seguir a nosso Senhor Jesus Cristo e recebermos as graças que vem por meio dos sacramentos verdadeiros, seguros, válidos. É assim a luta do católico, é assim. E vamos ter, temos que rezar muito. E durante essa trezena, pedir a Deus que nos ajude a sermos fiéis, a sermos santos, perseverantes e, se for possível, até a não obediência às autoridades oficiais. Não vamos mais a
nesse modo, procurar as missas tradicionais mais próximas, como dizia Dom Williamson, outros passos da resistência, ou em último caso, da fraternidade, que sabemos que são padres válidos, padres bem ordenados, foram ordenados como o Senhor Lefebvre, que não são de acordo com o modernismo, com as ideias liberais. O católico tem que sempre procurar o melhor e se esforçar por isso. E pedimos a Deus, a Nossa Senhora, aos santos, a Santo Antônio, a São Miguel Arcanjo, que é o padroeiro dessa capela também, que nos ajude nessa hora difícil, infernal, enquanto todas as potestades do inferno estão nos atacando, nós permanecemos fiéis, rezando o Santo Rosário ou o Terço diariamente. E só assim virá o triunfo do Imaculado Coração de Maria, por meio da Santa Escravidão, segundo o método ensinado por São Luís Maria de Nunes Monfort. Eu creio firmemente nisso, que é por meio da Santa Escravidão que virá o triunfo do Imaculado Coração de Maria. Quanto mais se consagra a Deus, a Nossa Senhora, segundo esse método, mais se aproxima o triunfo e o reinado do Imaculado Coração de Maria. A consagração do mundo ao seu Imaculado Coração, a consagração de nossas famílias, a consagração de nossa vida religiosa ao Imaculado Coração de Maria. Temos que ser escravos fiéis de Maria, escravos fiéis de nosso Senhor Jesus Cristo. Um escravo não tem vontade própria e obedece simplesmente às ordens do seu Senhor, de sua Senhora. Então rezemos, façamos penitência, jejuns, amanhã tem essa peregrinação, vamos andar 25 quilômetros, rezando o Santo Rosário, cantando, louvando a Deus, a Santíssima Virgem, e pedindo a Deus que resolva essa situação, que a Igreja triunfe e volte a ser o que era, que venha o reino de Jesus, que venha o reino de Maria, que Satanás possa ser lançado no inferno para sempre com seus sequazes e o Anticristo. Então, essa prática foi, digamos assim, uma das últimas sobre a crise na Igreja, a crise no sacerdócio, a crise na vida religiosa, a crise nas famílias, o maldito divórcio, aborto, etc. Tudo isso que destrói a família e a Igreja, maus papas, maus bispos, maus sacerdotes, sacramentos bastardos. E depois vamos tratar um pouco numa outra conferência sobre o celibatismo, porque essa é uma tendência nossa, é uma tendência atual da tradição, da resistência, tender a este mal. É um outro mau espírito, é um sopro de Satanás contra os últimos. É o celibatismo, o cisma, a divisão. Então vamos tratar. O professor Carlos Noguet escreveu, editou, publicou um livro, que são vários artigos, e num desses artigos está o artigo do Papa Herético, se o Papa pode cair em heresia, que é o que nós vimos hoje, os papas que dizem heresia publicamente, esses homens que destroem a Igreja, ainda são membros da Igreja, são papas verdadeiros, são bispos verdadeiros. Vamos tratar de tudo isso durante esses dias. Creio que o texto do professor Carlos Nogueira é um texto esclarecedor. É a posição, digamos assim, da maioria dos padres da resistência. Infelizmente, temos padres divididos, mesmo entre nós. Satanás trata de combater justamente os últimos soldados, aqueles últimos combatentes. Mas eu penso que o texto do Carlos Nogueira é um divisor de águas e vai esclarecer muito bem que, apesar, como eu falei, apesar de serem papas, bispos e padres, são maus. Dizem heresias, ensinam maus, dão maus conselhos, são escandalosos, são pecadores públicos às vezes, mas não perdem o cargo, continuam sendo padres, bispos, papas, como João Paulo II, Francisco, Bento XVI. Então vamos tratar de questões apologéticas e também de questões religiosas. O Frei Pedro, durante a minha trezena, vai contar a vida de santos, vai falar de espiritualidade. E eu vou falar um pouco mais de polêmica, de crise na Igreja e de pontos de doutrinas que são mais difíceis, como a missa nova, a validade, se a missa nova é válida ou não, se a Igreja.
por isso, se Deus quiser, e se Santo Antônio nos ajudar, e se São Miguel Arcanjo também vier em nosso auxílio durante este